Fundo, autorizado, levantou na boca do gol, tocou o Jorge Henrique. O ano era 1910. O bairro, o Bom Retiro, em São Paulo. O dia, 1º de setembro. Uma quinta-feira de trabalho. Por isso, Joaquim Ambrósio e Antônio Pereira, pintores de parede, Rafael Perrone, sapateiro, Anselmo Correia, cocheiro, e Carlos Silva, trabalhador braçal, só puderam se reunir
depois do batente, já à noite, sob a luz de um dos muitos lampiões a gás que iluminavam as ruas da cidade naquela época. Eles tinham assistido a mais uma vitória do Corinthians Team, clube inglês que excursionava pelo Brasil. Foi em sua homenagem que resolveram fundar o Sport Clube Corinthians Paulista. Um time que nascia pobre, com todas as dificuldades, mas já nascia grande, porque nascia nos braços do povo. Corinthians nasce como um clube varziano, não tinha meio termo naquela época. Ou era o tal futebol oficial, ou era o futebol varziano. O Corinthians não tinha bala para pertencer ao futebol oficial, até pela sua origem. O Corinthians, para entrar no futebol oficial, ele precisava abrir mão de algumas condições de nascimento, né? Ele nasceu num clube de bairro, ele nasceu num clube de imigrantes, num lugar de gente pobre. Assim ele permanece até 1913, quando, depois de muita luta, ganha a chance de disputar uma vaga no Campeonato Paulista daquele ano. Em seu primeiro campeonato oficial, o Paulista de 1913, o time termina em quarto lugar. Mas já no ano seguinte, 1914, enquanto a Primeira Guerra Mundial começa na Europa, o Corinthians ganha seu primeiro título invicto, com 10 vitórias em 10 jogos. Em 15, foi para a Liga, foi convidado para participar da Liga. Só que esse convite da Liga dos Ricos trouxe um prejuízo. Em uma jogada muito bem ensaiada pelos clubes da elite, o time fica fora do campeonato da Liga Rica e seus jogadores se espalham pelos outros clubes. Se esses jogadores não voltam para o Corinthians em 16, junto com toda essa crise financeira, com toda essa complicação que se criou, o clube corria um risco de desaparecer. De certa maneira, o Corinthians é a vitória do povo. É dessa época que surge quase que um mito corintiano, do clube que venceu desafios, do clube que foi capaz de superar todas as dificuldades que a gente pode imaginar. O Corinthians já tinha ídolos. Ídolos, em geral, advindos de outros clubes de várzea, principalmente de um clube muito raçudo da várzea do Bom Retiro, chamado Botafogo, clube vermelho e branco. E do Botafogo veio Amílcar Barbuí. Meu nome é Amílcar Barbuí Filho, sou filho de Amílcar Barbuí, o primeiro corintiano a vestir esta camisa da seleção. Ele era elegante, calmo, desarmador por natureza, jogava sempre com um lenço branco na mão. Eu não lembro se foi em virtude de alguma pancada que ele recebeu no nariz ou unicamente para enxugar o rosto, mas aquilo era um dos destaques dele. O Corinthians, para o meu pai, era o Corinthians. Era o time do coração dele. Ele jogava por amor, tanto que diz que quando ele se transferiu para o Palestra Itália, ele jogava com a camisa do Corinthians por baixo. Amílcar é uma figura fundamental para o progresso esportivo do Corinthians. É ele que traz, ele não nasceu no clube, ele veio para o clube. Ele é fundamental para estabilizar o clube, para dar tudo. Ele é fundamental para ganhar a entrada na Liga em 13. Bom, ele era um ídolo. Era, não. É. O Neco está tão ligado à história do Corinthians, mas tão ligado à história do Corinthians, que ele deu o dinheiro para o Corinthians comprar a segunda bola de sua existência. Eu dei uma bola até meio usada, já, que era do meu time lá do
Eu era do Fluminense, um time no Bom Retiro. E eu vi o Corinthians lá, coitado, sem bola, sem nada. E eu então tinha uma bolinha boa ali, e eu deixei de jogar no Fluminense, porque tinha que jogar no Corinthians, e dei aquela bola de presente para o João da Silva. São 17 anos a serviço do Corinthians. Não por acaso ele ganhou uma estátua, ganhou um busto de bronze, que desde 1929 enfeita os jardins do clube. O Neco é o primeiro atleta símbolo do Esporte Clube Corinthians Paulista, pela sua técnica também, jogador de seleção brasileira, campeão sul-americano em 19 e 22, num tempo em que o campeonato sul-americano tinha o peso de Copa do Mundo. Ele era um homem que ia buscar uma bola na defesa, driblava um, dois, três e entregava. E era do tamanho miudinho, mas com uma coragem extraordinária. Rola até hoje a lenda de que o Neco corria atrás do juiz com a cinta na mão. Tudo isso porque num jogo contra o Palestra Itália, ele levantou, foi ajeitar o calção, foi ajeitar a cinta e gesticulou contra o juiz com a cinta na mão. Então, quem estava na arquibancada naquele dia alimentou a lenda de que o Neco teria tirado a cinta para o juiz. Uma história que ele nunca desmentiu. Bom, Neco é o recordista de amor à camisa por tempo seguido, consecutivo. Entre 1913 e 1930 são 17 anos. Mas aquele que mais vezes vestiu essa camisa aqui, até porque no período em que ele jogava havia mais jogos, foi o Vladimir. Corinthians é preto e branco, onde passa deste encanto, porque rema contra a maré. O Corinthians é altaneiro, meu São Jorge guerreiro. Vladimir fez nada menos do que 805 partidas, algo que ninguém até hoje fez e dificilmente fará nesses tempos de mudança de clube tão frequente. Né? Vladimir também é o recordista de partidas seguidas. Ele jogou mais de 2 anos entre 81 e 83 sem se machucar, sem ser expulso. Então eu cheguei várias vezes, joguei com o tornozelo inchado, com botinha de esparadrapo, joguei com costela quebrada, joguei com 39 graus de febre. Enfim, eu queria estar em campo, eu detestava ficar fora de campo. Eu era realmente franzino, era não chegava a ser raquítico, né? Mas era franzino, só que eu era valente, né? Era muito guerreiro. Eu costumo dizer que fui forjado na luta, entendeu? Eu me sinto parte da entidade, é isso. Quando falo em Corinthians, eu me sinto como uma parte integrante do seu complexo, da sua indumentária. É isso que eu me sinto, né? Eu considero que os valores que eu tenho de vida, eu aprendi no Corinthians, né? Os loucos anos 20 trazem para o Brasil uma completa mudança de mentalidade. Em 22, ocorre a primeira transmissão de rádio, ainda experimental, realizada durante as comemorações do centenário da independência. São Paulo é sacudida pela Semana de Arte Moderna, que rompe com todos os padrões estéticos e culturais. Um dos expoentes daquele movimento, o pintor Francisco Rebolo, que chegou a jogar no clube, torna-se o responsável pela arte final do escudo corintiano. Corinthians, que recém egresso da Liga, 3 anos antes, era um clube que ainda procurava se firmar, era um clube que ainda precisava mostrar, jogando contra os grandes, a mesma eficiência que havia mostrado lá atrás, nos títulos de 14 e 16, contra os clubes chamados de segunda linha da Liga Paulista de Futebol. Campeão paulista em um ano especial, o do primeiro centenário da independência do Brasil em 1922. Bi em 23, tri em 24, quando São Paulo é bombardeada durante a Revolução Tenentista e o campeonato tem que ser interrompido. Na volta,
o Corinthians ganha com grande facilidade. O Corinthians reina absoluto no futebol de São Paulo. Ponte Grande ficou pequena para o Corinthians. A diretoria, na figura do presidente Ernesto Cassano, foi visionária em 1926 para a compra de um terreno no Parque São Jorge. Tufi, Grané e Deodeb formavam o que se chamava antigamente de trio final. Se enxergava um time do ataque para a defesa. Então lá no final, ou seja, no fim, estavam o goleiro e a parelha de backs. O goleiro era Tufi, a parelha de backs, Grané e Deodeb. Esse era o trio final não só do Corinthians, mas da seleção paulista. Tufi era um goleiro aventureiro, usava costeletas enormes, camisa preta, que lhe deu o apelido de Satanás. Teve uma vida boêmia, era um jogador galã, dizem um emérito defensor de pênaltis. Dizem Tufi, que morreu muito cedo, né, uma pneumonia dupla, teria evoluído para tuberculose, teria morrido enterrado com a própria camisa do Corinthians. À sua direita jogava o Grané, Pedro Grané. Pedro Grané era um homem, antes de tudo, muito alto, muito forte e dono de um potentíssimo chute que lhe deu o apelido de 420, o calibre do maior canhão da época, de fabricação alemã. Diz a lenda que o chute do Grané era capaz de entortar munhecas de goleiros. E o Deodeb era conhecido mais pela regularidade, um zagueiro que depois se tornou símbolo do corintianismo, durante anos foi titular do Corinthians. Ele emenda o tri de 22, 23 e 24 com o de 28, 29 e 30. E o tri de 30 acontece já no comecinho de 31, com uma goleada 5-2 na Vila Belmiro em cima do Santos. Para esse jogo na Vila Belmiro, acontece aquela que é considerada a primeira das muitas invasões corintianas, da torcida corintiana, ao território adversário. O Corinthians vai fechar a década de 20 com 6 campeonatos ganhos em 10 disputados. A primeira vitória contra um time internacional, o Barracas da Argentina, foi em 1929, 3-1. Entusiasmado com a brava atuação corintiana, o jornalista Tomás Mazzoni destaca a fibra de mosqueteiros demonstrada pelos jogadores. O apelido pega para sempre e os triunfos internacionais continuam. O Corinthians também goleia o Bolonha da Itália por 6-1, já embalado pelo seu primeiro erro. Thank you.
Os anos 30 são marcados pelos ventos das revoluções. Enquanto Getúlio Vargas toma o poder no Brasil, a Itália fascista busca repatriar seus filhos, com a intenção de fazer do futebol italiano o maior do mundo. Me parece que quem deu essa ordem foi alguém chamado Benito Mussolini, para que o Lazio trouxesse aquele jogador da seleção brasileira e, se possível, mais alguns. E alguns jogadores começam a sair. Alguns filhos de imigrantes, filhos de italianos, que sonhavam com a Itália grande, era a Itália do Mussolini, em voltar para a terra dos pais. Na Lazio eles já foram como profissionais. Isso suspendeu a moral de todos eles. Mapping Stories ainda era na Rua 15 de Novembro. Tinha uma vitrina enorme e nessa vitrina eles puseram a fotografia da seleção. Sabe, quebraram a vitrina, arrebentaram a fotografia. Foi a reação do povo por eles terem ido para a Itália. O Corinthians foi o mais prejudicado porque perdeu 4 titulares e perdeu a hegemonia no seu estado, a hegemonia que era claramente sua. A crise vivida pelo Corinthians no começo daquela década é recompensada com mais um tri, o terceiro, recorde até hoje entre os times paulistas. Este foi conquistado em 37, 38 e 39. E o destaque dessas campanhas foi um craque que encantava a todos. Tinha uma tal de Balas Futebol. Eu me interessei, ficava alucinado, ainda mais que havia um distintivo. Um distintivo diferente de todos que eu já havia visto em revista, jornal, Esporte Clube Corinthians Paulista. Eu falei, mas que diabo? E depois, folheando, eu vi lá um mulatinho esguio, sabe, com uma camisa bonita e tal, um tal de Teleco. Aí eu falei para minha mãe, a senhora já ouviu falar um tal de Teleco? Ela falou, não, eu sei que é do Corinthians. Ele ficava de costas para o gol. E quando ele recebia a bola, né, os veques, ao invés de marcar, ela ficava olhando. E ele era tão rápido que ele virava, tchum, e botava lá no ângulo. É um lance que ele criou, na minha opinião, nunca mais eu vi. E morreu com ele, está enterrado com ele. Parque Antártica, 14 de novembro de 1937. Teleco usa a cabeça e o Corinthians sai da casa do Palestra com mais uma taça praticamente garantida. Corinthians e Palestra foi no Parque Antártica. Começou o jogo, o Teleco deu a saída, passou a bola para o Carlinho. O Carlinho correu, passou a bola para o Filó. Filó deu mais uma corridinha lá, deu um centro, um minuto de jogo. O Teleco faz o gol de cabeça. É, eu estava com o joelho machucado, né? Mas na hora que escalaram a reserva, ele levou um choque, né? E não teve condições de entrar para jogar. Eu entrei no campo para jogar com a perna dura mesmo, né? O mulatinho chegou ali na área e pimba. Não tinha castigo. 1-0, acabou. De lá para cá, eles tinham a raiva do Corinthians, eu vou te contar. Essa rivalidade que eu acho que já vem lá de 1910, 1912, né? Quando foi fundado os times, quando houve aquela... se desligaram, isso já existe e o bom que o futebol é isso. O futebol te traz essa incerteza. Você não sabe se vai ganhar, se vai perder, se é favorito, se não é. Então, eu acho que a rivalidade é importante para o futebol. Bom, diz uma lenda que o Palmeiras é uma dissidência do Corinthians.
Palestra Itália, hoje Palmeiras, fundado em 1914, o Esporte Clube Corinthians Paulista de 1910. Não é bem assim. O que acontece entre Corinthians e Palmeiras é um grau de parentesco. No primeiro jogo do Palestra, em Votorantim, em 1915, nada menos que metade do time é formada por jogadores que também jogavam no Corinthians. Algo muito comum até hoje na várzea. Você joga para um time do bairro, passa um caminhão que vai jogar em outro bairro, você vai lá e empresta seu serviço. Quando a coisa ficou séria, quando Corinthians e Palmeiras começaram a brigar pelo mesmo pedaço de queijo, pelo mesmo campeonato, aí teve que se tomar uma decisão. É, o Corinthians sempre foi diferente. A gente ia jogar contra o Corinthians, existia mais repórteres durante a semana, os torcedores vinham mais, os torcedores até alguns falavam, olha, nós podemos até perder o campeonato, mas não pode perder do Corinthians. O preparo era diferente, a semana era diferente. O olhar do torcedor pra gente era diferente. Pô, é agora, hein? Poxa, é agora, Ronaldo, agora tem que ganhar esse cara. Porque o palmeirense corintiano tem aquela, né, aquele sarro, né, de um tirar do outro, aquelas coisas todas. Que é coisa antiga, né? É do porco, é do gambá. Isso aí foi em 79, né? Logo, praticamente já na minha chegada em São Paulo, né, aquele clássico, né? Corinthians e Palmeiras, né? E semifinal, né? Que a gente tinha que tirar o Palmeiras para ir para a final com a Ponte Preta. E realmente eu fiz o gol, né? Foi um gol de canela, chorado, mas a bola entrou no cantinho lá, né? E acabou tirando o Palmeiras fora. E aquele ali pra mim foi o primeiro Corinthians e Palmeiras mesmo. Um jogo difícil, tava 2-1, né, pra gente, né? Tava 1-0, o Jorginho empatou, aí fizemos 2-1. Jogo difícil, Luiz Pereira, zagueiro do Palmeiras, e descia e descia. Aí o seu Mário gritava do banco. Marca, vai junto com ele, desce pra marcar com ele. Aí o Luiz Pereira desceu, fui uma. O Luiz Pereira desceu, fui outra. Aí o Luiz Pereira desceu, o seu Mário, volta, eu viro você, pô, eu não vou voltar mais. Não vou ficar marcando o Luiz Pereira, pô. Eu sou centroavante, o cara vai, deixa ele ir. O Luiz Pereira foi, nós tomamos uma bola, saímos no contra-ataque, o Ataliba chutou, o João Marcos rebateu, eu fiz um gol. Aí deu uma saída, aconteceu uma coisa, o Luiz Pereira desceu, que aí foi outro contra, meu, os três gols igualzinho. Eu acho que foi 38 minutos, 40 e 41. E eu fiquei puto com ele, falei, não vou marcar o Luiz Pereira porra nenhuma. E acabei fazendo os três gols em cima, no buraco que o Luiz Pereira deixou. Eu respeito muito o Palmeiras, mas cada vez que eu ganho do Palmeiras, eu fico muito contente. Eu acho que a rivalidade é importante para o futebol. Mais uma rivalidade em que você possa ir lá, torcer, sair contente, sair triste. Mas que não exista mortes, como a gente tem visto, né? Isso aí eu acho que não é o esporte, não é legal. Bom, pelo jeito ele vai bater direto, né? Não tem nem barreira, hein? É o que ele faz, Veloso! Quando eu morrer, eu quero ir no meu caixão. Quero ser cremada. Se Deus quiser, quero ser cremada. E a minha cinza vai ser jogada na fazendinha, no Parque São Jorge. E o neto falou, se ele estiver vivo, ele vai jogar. Se não, vai sobrar para o Lorimar. Vai sobrar ou para você, quem estiver vivo. Eu não sei, né? Mas com a camisa do Corinthians? Com a camisa do Corinthians, ninguém me enterra. Se me enterrar, me bota a camisa do Palmeiras, para tapetar com fogo. Vai você cremada, queima tudo. São Paulo já não podia parar. Em 1940, é inaugurado o Autódromo de Interlagos. No mesmo ano, surge o Pacaembu, concebido no vale de mesmo nome, que parecia ter sido criado especialmente para abrigar o estádio. Com um projeto inspirado na estética de Albert Speer, o arquiteto de Hitler, o Pacaembu é inaugurado com um desfile de delegações esportivas no sábado e dois jogos no domingo.
Em um deles, o Corinthians vence o Atlético Mineiro, 4-2. Após a inauguração do Pacaembu, os clássicos se realizam no estádio municipal, mas os jogos de média e pequena importância, o Corinthians continua mandando no Parque São Jorge. A despeito de não realizar partidas com a frequência que deveria, o Parque São Jorge é um símbolo corintiano. Vaticano, uma Meca, é o lugar onde o corintiano se sente em casa. Tem a biquinha de água que já estava no Parque São Jorge quando da compra do terreno. Dizem que quem bebe a água da biquinha vira corintiano para sempre. Começou a década muito bem, em 1941, vencendo o título paulista, quase invicto, ganhou o título com duas rodadas em antecedente, e na última rodada perdeu do Palestra Itália por 2-0, já campeão, né, o jogo das faixas. Apesar de outras conquistas, como a Quinela de Ouro em 42, uma espécie de Rio-São Paulo, e quatro taças Cidade de São Paulo, o Corinthians não seria mais campeão paulista na década de 40. Culpa principalmente do rival tricolor, que tinha Leônidas da Silva. O São Paulo trouxe o Leônidas para se tornar efetivamente um grande clube, a partir do seu primeiro título na nova fase como São Paulo Futebol Clube, em 43. O Corinthians, ao buscar o Domingos, tentava fazer a mesma coisa. Domingos e Leônidas, os dois grandes jogadores do Brasil na Copa de 38. Era chamado de El Divino Mestre. Pela sua técnica, pela sua perícia, pela maneira como desarmava os atacantes adversários. Meu pai, na verdade, na minha juventude, todos diziam que ele era um jogador sensacional, porque era um jogador que jogava atrás e tinha uma técnica muito apurada. Era um jogador que não dava chutão, saía tocando a bola. E naquela época era difícil você ter jogadores desse naipe. A minha mãe me dava o equivalente hoje a um real, sei lá, não tem, né? Ela me fazia um lanche e falava, vai filho, vai ver o Domingos da Guia jogar. A minha mãe, hein? Que não entendia patavina de futebol. É um jogador que se identificou muito com o Corinthians, a ponto de, no dia em que o time foi campeão, voltou a ser campeão em 51, ele ter viajado do Rio para São Paulo para assistir o jogo e cumprimentar os jogadores dos vestiários. E a frase do Domingos, segundo os jornais da época, era essa. Ele cumprimentava um a um os campeões de 51 e falava para eles, muito obrigado por terem conquistado o título que não pude conquistar. São Paulo é o que tinha um espinho guardado também, engasgado com nós, e nós também tínhamos com eles, né? Nessa época de São Paulo, de 77, eu joguei 5 jogos com São Paulo, os 5 jogos eu fiz gol. Eu sei que acho que 2 ou 3 nós ganhamos de 1-0, e outros 2, o outro foi de 2-1. Mas entrava Valdir Pérez, eu fazia gol. Entrava Toinho, eu fazia gol. Voltava Valdir Pérez, eu fazia gol. Voltava Toinho, fazia gol. Quase São Paulo sempre fazia alguns golzinhos. Né? Jogava contra São Paulo, sempre tinha que marcar um, deixar um e tal. Aí tinha isso aí, o pessoal brinca também. Até para São Paulo, você gostava de fazer gol contra São Paulo, né? Ah, quando parecia, a gente fazia, né? Teve um jogo que marcou, assim, de poder de reação do Corinthians. Foi um jogo, eu lembro do época do goleiro, que era o Rojas, no Pacaembu. Nós estávamos ganhando de 2-0. O Corinthians fez um. Aí nós estávamos praticamente com um jogo dominado. O Corinthians fez um gol, não faltava muito tempo. E aí aquele Pacaembu realmente foi. Não sei se tinha cor de torcidas, mas naquele jogo tinha muito mais torcedor do Corinthians. E
E aí a gente viu que a coisa perdeu de controle, porque virou uma loucura, não tinha mais tática o time dele, então ficava mais imprevisível e era mais a coisa da força. E empataram, e se tivesse mais tempo, acho que a gente perderia aquele jogo. Foi assim, mudou o jogo em 10 minutos, né? Nós jogamos mais de 80 minutos dominando e quase com a certeza de ganhar, de uma hora para outra aquilo reverteu, que acho que é uma característica essa do Corinthians. Não é só, o jogador não tem só aquela fase boa, só de fazer gol. Tem uma hora que ele vai passar seus 3, 4 meses sem fazer gol. Que é uma fase difícil, então essa fase você tem que superar. Tem que superar, que a gente tem que entender que não é só fase boa na frente da gente, não. Tem as fases ruins. Então nessa fase, você tem que mostrar para a torcida que você está lutando. Nessas fases, é que eu mostrava dentro de campo. Eu não estou fazendo gol, mas eu estou jogando para o time. Eu estou aí errando gol. Como eu jogava na minha época, eu errava. Pô, é uma coisa que não acontece hoje, que a gente vê. Eu, de vez em quando, eu brinco com meus amigos, brinco com os torcedores que me encontram, né? Que naquela época, eu chegava debaixo do gol, a bola estava entrando, a torcida já estava levantando para gritar gol e chutava a bola passar por cima da trave. A torcida aí, seu filho, entendeu? Passava mais uns 10 minutos, sobrava outra bola pra mim, eu ia na cara do gol, então a torcida já ia gritar gol e vazava lá em cima. Então eu errava uns 2, 3 gols no jogo. Na hora que a torcida não estava esperando, eu fazia o gol. Muitos jogos que eu joguei, aconteceu isso daí. Eu perdi 3, 4 gols assim, de cara com o goleiro, na frente do goleiro, chutei pra fora, chutei por cima. Até hoje, de vez em quando, eu jogo nos mastros aí, eu chuto a bola por cima. Aí a torcida fala, continuo mesmo. Claro, se eu não chutar a bola por cima, eu não sou o Geraldão. Moço, olha o vexame. Na virada de 1949 para 50, começa uma reformulação do Parque São Jorge. Vocês querem renovar? Então nós vamos trazer o Luizinho, o Colombo, o Roberto, o Cabeção, o Hidário. Gente recrutada principalmente na várzea do Maria Zélia, da Zona Leste Paulistana, que era um time de várzea muito forte, muito tradicional. E com essa base, o Corinthians vai dar uma guinada na década de 50. Prejudicando hoje o bom crioulo de amanhã. Será distintamente censurado. E balançar o corpo vai para o delegado. Moço, olha o vexame. O ambiente exige... Ora, esse time de Cláudio, Luizinho, Baltazar, Carbone, ô Rafael, Nonô, ô Simão, né? Roberto Belangeiro, Gilmar, opa! Eram jogadores todos de nível de seleção brasileira. Era um baita de um time, né? Como poucas vezes o Corinthians teve tanto jogador, né? Capaz de servir a seleção brasileira. Cláudio, Luizinho e Baltazar formam a Santíssima Trindade corintiana. Não é à toa que aqui nos jardins do Parque São Jorge há um busto para cada um. Tô chegando um dia ao Morumbi para ver um jogo. Quem vem do outro lado? Cláudio Cristóvão de Pinho. Eu paro e falo, seu Cláudio, o senhor é o ídolo da minha vida.
Ele olha pra mim e já me dá assim uma... Ele fala, olha, Juca, muito obrigado. Já pra mim, fala, como? Ele sabe quem eu sou. Né? É uma coisa que você nunca imagina, né? Fala, não adianta. Aí eu falei, seu Cláudio, por sua causa, eu comi muito espinafre na minha vida. Ele falou, como? Eu falei, pois é, seu Cláudio, eu era um garoto razoavelmente de saúde frágil e o meu pai, para me convencer a comer espinafre, que eu odiava, dizia que o senhor levava espinafre no bolso traseiro do calção, que era por isso que o senhor jogava tão bem. Eu levei anos, seu Cláudio, para descobrir que calção de jogador de futebol não tem bolso. Mas aí já tinha comido muito espinafre. Seu senhor, ele ficou com os olhos cheios de lágrimas, me abraçou e falou assim, puxa, que bom, então eu servi para alguma coisa. O Cláudio, além de maior artilheiro do Corinthians, ainda contribuiu decisivamente para muitos gols do segundo maior artilheiro da história do Corinthians. Dizia o Baltazar que com os pés ele nunca foi tão bom, mas com a cabeça nem Pelé foi tão eficiente quanto ele. Era o cabecinha de ouro. A Elza Laranjeira não gravou gol de Baltazar? Você lembra? Lembro. Gol de Baltazar. Solta o cabecinha, 1-0 no placar. Eu subia mais primeiro do que antes. Eu subia primeiro do que antes. Eu pegava o botão e pá, com o Baltazar. É gol do Baltazar. Baltazar ganhou o concurso de popularidade, o craque mais querido do Brasil. Ele ganhou um automóvel. O automóvel dele pegou fogo, a torcida fez questão de dar outro carro para ele. O Luizinho foi o que mais encarnou a mística de ídolo corintiano, que era tanto tecnicamente um craque, um jogador driblador, irreverente, tecnicamente brilhante, mas também um ídolo, no sentido de que entendia a alma corintiana. Ele desrespeitava o adversário. Dentro da qualidade técnica que ele tinha, ele sabia que ele era... Que ele fazia com a bola coisas que nenhum outro fazia. Com a facilidade e no espaço de campo muito pequeno. Exige respeito pelos estatutos da nossa gavila. E era um artista, a ponto de ter ficado para a história a grande lenda do dia em que ele sentou na bola diante do argentino Luiz Villa, que jogava no Palmeiras. Dos livres mais fortes que eu tinha e que fazia com maior facilidade, coisa de 1 milímetro, 2 milímetros, 3 milímetros, 4 milímetros, é jogar a bola no meio das pernas do sujeito. Às vezes você fala, é, isso é para desmoralizar, não. Era um negócio que instintivamente acontecia no momento. Então eu metia muita bola nas minhas pernas. De qualquer um eu metia. De qualquer um eu metia. Eu tinha uma facilidade danada para fazer isso. Mas dele, caiu de um jogo, eu metia umas 6, 7 vezes, entende? Era chato. Ao entrevistar o Luizinho, perguntava, mas o senhor sentou mesmo na bola? Ele falava, ah, deixa isso para lá, isso é coisa de moleque, moleque faz cada coisa. Alguma coisa teve. Então... Não, eu não sei se era na bola, não. Não? Não. Olha o vexame, o ambiente exige respeito. Alguns clubes permitem a existência de ídolos que não são necessariamente craques. O Corinthians tem vários. Birubiru, Ezequiel e o Hidário talvez seja o primeiro de todos eles. Hidário jogava o canhoteiro, eu já ouvi algumas vezes, no Alambrado aqui, no Pacaembu. Poderia não ser um baita, não, tecnicamente um baita jogador. Mas o cara era foda. O espanhol não tinha a menor dúvida. Dava-lhe uma umbrada e o jogava no Alambrado. E a torcida vinha abaixo.
né? Era a raça corintiana. Essa mistura de raça e habilidade dá ao Corinthians o domínio do futebol paulista e brasileiro no começo de década. Em 1950, o time ganha o Rio-São Paulo. Em 51, o ataque formado por Cláudio, Luizinho, Baltazar, Carbone e Mário ultrapassa, pela primeira vez no profissionalismo, a barreira dos 100 gols. Faz 103 e devolve ao Corinthians o título paulista depois de uma década. Em 52, vem o Bi. Em 53, o Rio-São Paulo. Em 54, o Bi no Rio-São Paulo. E a histórica conquista do quarto centenário. Primeiro jogo de sua história fora do Brasil, em 51, o Corinthians goleia um combinado uruguaio por 4-1. Em uma excursão à Europa, em 52, passando pela Suécia, o time é recebido pelo mesmo Rei Gustavo, que 6 anos depois entregaria a Taça do Mundo à seleção brasileira campeã da Copa de 58. No ano seguinte, 53, é campeão da pequena Taça do Mundo na Venezuela, derrotando Roma e Barcelona. O Corinthians vive seus anos dourados. O Brasil é campeão do mundo em 58, quando o Corinthians começa, né, começa a ficar claro o jejum corintiano. Tinha perdido o título para o São Paulo em 57, na final, e, enfim, e o Brasil ganha a Copa no ano seguinte. Mas vamos lembrar, o Brasil só é tricampeão do mundo porque a escalação começa em 58 com Gilmar dos Santos Neves, goleiro do Corinthians, e termina em 70 com Roberto Rivelino, né? Grande ídolo do Corinthians. Está aqui a chave. Nunca ninguém se dá conta disso, mas é óbvio. Não me venham de Pelé, de Garrincha. Essa gente foi importante. Didi, são bons coadjuvantes. De Gilmar, que segurou lá atrás, e de Rivelino, que fechou a contagem lá na frente. Os piores anos do jejum corintiano, de 58 a 74, coincidem com o auge do Santos e de Pelé. A gente sofria tanto que, faltando 10 minutos, 15 minutos, a gente ia embora. E corintiano não fazia isso. Só fazia isso contra o Santos. Porque não tinha jeito. Contra o Corinthians dava certo, né? Várias vezes o Corinthians entrava e jogava muito melhor que o Santos. Mas aí perdia pênalti, a bola batia na trave no pênalti, o goleiro defendia o pênalti. E a gente ia lá, pô, acabava ganhando de 1-2-0. Uma vez no Parque São Jorge, o Parque São Jorge apinhado, né? O Negrão foi lá, aquela linha, Dorval, Coutinho, Dorval, Mengão, Coutinho, Pelé e Pepe. Corinthians abriu a contagem com o Cássio. E o que eu me lembro muito era até a reação que o Pelé estava, porque eu fiquei posicionado atrás da onde era o vestiário do clube, do Corinthians. Aí em cima, fiquei ali em cima. Então eu via só o Negão fazendo assim, né? E os torcedores, acho que irritando, falando um monte de bobagem. Geralmente acabava o primeiro tempo, as coisas não saíam muito bem para o Santos. Para mim, não estava muito bem, não tinha saído o gol ainda e tal. E quando a gente ia saindo, né, entrando no túnel, todo mundo começava a vaiar. Aí eu falava, tal, bem, tem um segundo tempo ainda, calma e tal. Isso eu cansei de fazer no interior. Eu ia jogar, pô, no primeiro tempo estava difícil, 0-0, falava, calma. Calma, espera aí, tem o segundo tempo. Pô, aí o segundo tempo dava certo virar, aí todo mundo dizia, fala, viu, ele mandou esperar. De repente, segundo tempo, não teve jeito. Fui pra casa triste, aborrecido, porque eles vieram, viraram o jogo. Negrão, eles foram lá, acabaram com o Corinthians, dentro do parque. Mas se o Santos tinha um rei, a partir de 65 o Timão passou a contar com Roberto Rivelino, o reizinho do parque.
E ele apareceu no infantil do Corinthians, né, no time de infantil. E logo ele se destacou e veio pro profissional, né? E dali à frente é aquele Rivelino que todo mundo conheceu, né? Não, o River era um jogador muito agitado, ele muito agitado, né? Gostava de agitação, de falar. E a chuteira mais velha que tinha, ele gostava de jogar com aquela, né? E é com o Rivelino em campo que o Corinthians enfim se vinga de Pelé e quebra o tabu de 11 anos contra o Santos. Parecia tudo pronto para o início de novos tempos, mas o destino, mais uma vez, atravessa o caminho alvinegro. Um acidente de carro na Marginal Tietê leva dois jovens talentos corintianos, o lateral Lidu e o ponta esquerda Eduardo. E aquilo foi uma perda irreparável. Como jogadores, como pessoa, como ser humano, você entendeu? Aí o clube caiu, meu, a equipe caiu muito. O Corinthians não consegue, porque o Palmeiras não deixa nem sequer inscrever dois jogadores no lugar. E eu não tinha mais reserva à altura para ser pro titular. E o ambiente também não estava bom, muito triste, e acabamos perdendo o campeonato. Aí eu digo, né, para você. É, não tem que ser o Corinthians. Vamos ganhar um título num ano em que dois dos nossos morreram do jeito que os dois morreram? Ora, dane-se o título. É claro, muito maior é o Preito, a Lidu e a Eduardo, que fazem parte da história do Corinthians, sem terem sido campeões. Isso distingue o Corinthians. Avião Zafiel nasceu primeiro da vontade de um grupo de torcedores que toda vez sentava junto, não tinha torcida organizada. Então foi na garagem da casa do meu avô, lá na Alameda Santos, que em 1969 a gente se reuniu, os 12 fundadores, nos reunimos a primeira vez para decidir como que a gente ia formar essa torcida organizada e que nome ela teria. A gente teve várias sugestões de nomes, Carcarás da Fiel, alguém deu uma sugestão de... Então vamos botar o nome de Gaviões da Fiel, inspirado nos dragões rubros-negros, né? Porque o gavião representa independência, força. Não tinha ideia que um dia a Gaviões fosse tornar o que ela se tornou. Eu acho que eu me orgulho de eu ter começado um movimento, que depois o povo, né? Quem fez a Gaviões foi o povão. O povão da periferia, não foi o Chico Malfitani, o Igor, não, foi o povão mesmo, o povão corintiano da periferia que fez esse movimento. Então mostra a capacidade que o povo da periferia, o povo, tem de se organizar, de fazer um movimento. A gente tem hoje 87 mil sócios, né, desde os primórdios aí de 1969, e hoje a gente tem uma grandeza, né? Assim, eu costumo dizer que aonde o Corinthians estiver, Gaviões vai estar lá. O objetivo da Gaviões da Fiel nunca foi a guerra física, era a guerra do ponto de vista das ideias. Tanto que na época, quando começou a campanha da anistia, Gaviões foi a primeira, foi na Gaviões que se levou pela primeira vez uma faixa pedindo anistia ampla, geral e restrita num evento público. Não existe um prazer, alguma coisa que me dê mais prazer do que você gritar um gol do Corinthians aí no estádio, num jogo Corinthians e São Paulo, uma final de campeonato, aquela, sabe, quer dizer, aquela paixão de se abraçar o desconhecido do teu lado, o cara suado, tá fedido, eu também tô fedido, o cara tá cheirando alho, entendeu? Você abraçar o cara, ai, irmão, quer dizer, chorar, vibrar, então... São 25 anos de felicidade. Amor.
nosso segmento do carnaval, que também é um segmento muito especial, né, que todas as pessoas que já passaram por aqui, que estão aqui até hoje, já conduziram isso, é também com amor, para mostrar para o corintiano e no mundo inteiro que a gente consegue fazer uma festa bonita para homenagear o Corinthians. Né? Então, assim, a partir do momento que a gente está dentro do sambódromo desfilando, a gente está representando o Corinthians, né? A grandeza da, né, da torcida. É inexplicável, assim, não consigo te entender. Eu, assim, não sei se é certo ou errado, mas eu comparo ao amor que a gente tem por um filho. Eu sou mãe e eu faço essa comparação. Cada qual no seu lugar, mas é a mesma comparação, é o mesmo amor. É complicado, assim, explicar com palavras. Realmente é sentimento puro. Que saudade, te amo, te amo de verdade. Os outros times são torcedor, um corintiano é militante. Ou seja, ele acredita mais, ele briga mais, ou seja, ele não é Corinthians quando é campeão. Ele é Corinthians quando perde, ele é Corinthians quando empata, ele é Corinthians quando ganha. Ou seja, nós, na verdade, nos sentimos a razão de ser do Corinthians. A torcida do Corinthians joga, as outras assistem. O Corinthians joga, as outras empurram. O Corinthians joga, as outras aplaudem. O Corinthians joga, ela veste a camisa. Não estou exagerando, não. Ela faz o time ganhar, faz o time ganhar. Sem desrespeitar as outras, que quando podem, ajudam. Mas a do Corinthians ajuda mais. Isso passa pro jogador. Querendo ou não, o cara pode ser um nhaca, um sono lascado. O cara pode estar num sono violento. Mas a torcida gritando, aquele incentivo, uma voz só dentro do campo. Então, essa é a grande diferença. Essa é a grande força que tem o Corinthians. Por isso que o corintiano tem que chegar cedo no estádio. Até todo mundo colocar, tá dura meia chuteira, tá dura meia chuteira, tá dura meia chuteira. Não pode demorar muito, não. O jogo começa e está sem os jogadores. Ele ganha jogo. Principalmente o torcedor corintiano que não para de cantar um minuto durante os 90 minutos, mesmo com o time no sufoco ou perdendo, o torcedor está lá cantando, né? Isso sim é torcer, isso é amar um clube, isso é amar os jogadores. Essa é a diferença do Corinthians com os outros clubes. É uma torcida fabulosa, são os malucos mesmo, né? Qualquer torcedor que é fanático faz qualquer loucura. Eu cheguei a apanhar. Corinthians e Ponte Preta, eu apanhei. Levei, eu não tenho vergonha de falar, mas eu dei também. Dei uma no saco do cara. Eu não podia com a mão, foi com o pé. Mulher com 20 anos para ter nenê e tem que sair no meio do jogo correndo porque começou o trabalho de parto, então tudo... Corintiano é diferente mesmo. Tem gente que passa fome para pegar um dinheirinho para juntar e para ir para o Corinthians, para o jogo, para onde o Corinthians for. Eu agora mesmo com o presidente, eu vejo pela internet, ou seja, um tempo dentro o Corinthians jogou, eu estava num país, era 3 horas da manhã, sabe, deixei ligado para assistir o jogo. Você não viu eu no estádio, meu filho, você precisa ver eu no estádio. Eu escandalizo até a mãe do que está morta. É mole, não. Uma vez, um rapaz ficou 3 dias na porta do hotel para ganhar uma camisa do Corinthians. Quando nosso diretor conseguiu uma camisa para ele, ele chorava. Eu estava na arquibancada. Eles paravam de gritar Corinthians e eu olhava para cima, assim, porque eu ficava sempre no cano, em primeiro lugar. Cambada de viado, filhas da puta! Vamos gritar Corinthians! Eu viajo 400 quilômetros de ônibus, ou com os colegas meus, para vir aqui para fazer essa história. Eu quero participar da história do Corinthians. Eu faço parte do Corinthians. Eu amo o Corinthians. A minha vida é o Corinthians. Minha mulher me falou um dia,
e vou te abandonar. Você abandona, mas eu não abandono o Corinthians. Eu não abandono o Corinthians. Tem milhões de mulheres no mundo. Você me abandona hoje, eu procuro outra amanhã. Mas o Corinthians é um só. Eu amo o Corinthians. E esse amor ao Corinthians teria sua expressão maior em uma tarde de muita chuva, 5 de dezembro de 1976. Um negócio coletivo de São Paulo inteiro, né? Aquela coisa de você chegar no Rio de Janeiro, né? E olhar a Copacabana e ver os caras de calção de lã amarrado com corda em Copacabana, os cariocas, aquelas cariocas todas bonitinhas, olhando aquele bando de loucos, né? Né? Tocando tambor, comendo frango com a mão. A estrada era um espetáculo, era carro passando, buzinando, os ônibus passando. E chegou lá no Rio, já viu, né? Quem manda é nós. Quando o Corinthians entrou no Rio, acabou todos os bebida, sanduíche, acabou tudo. Você não sabe que eu vi de ático a bandeira do Corinthians, 5 horas da manhã. Correndo lá para o estádio, eu falei, mas o que é? Mas eu chorei tanto. Mas o que é isso? Em pleno alto mar, eu estou vendo isso aqui do Corinthians. Foi uma invasão que foi assim emocionante. 70 mil pessoas viajaram 400 quilômetros pela Avenida Corinthians, antigamente chamada de Via Dutra, para dividir o Maracanã com a torcida rival. E pegamos ônibus e vamos embora. Passa o Santa Teresa, que não é o estouro, para você chegar no Maracanã, dá uns 5 quilômetros. Estamos olhando aqui pela janela, tá? Aí vimos onde? Corinthians, tá. Veio 2, foi em 3. Pô, passou 1 quilômetro, falei, pô, entra um pouquinho, pô, tanto onze, assim, não tô entendendo aí. E a torcida descendo aquela bandeira, que tinha bandeira na época. Cara, mais ou menos, andamos 4 quilômetros de ônibus. Falei, Moisés, tem alguma coisa errada, não é preciso, os caras, tem tanta gente assim aqui, tá? De repente, o Corinthians tomou conta do Maracanã. Ou seja, eu nunca vi demonstração de mais amor de um time do que essa. Quando a gente chegou no Maracanã, normalmente a gente chegava num canto, mirava onde a gente ia ver a nossa torcida para cumprimentar. Porque sempre entrava na frente, puxando o pessoal todo. E quando a gente subiu a escadaria, a gente olhou, poxa, para onde a gente vai? O anel todo tomando. E o placar não é gol. Alcoolizado o E aquele momento, para mim, foi, assim, eu diria, quase no mesmo nível de ter sido campeão em 77. Eu vou te contar uma coisa, bicho. 22 anos, num time do tamanho do Corinthians, ficar sem um título é dolorido. Você vê naquela torcida, semblante da torcida, né? Porque quando se paravam os Morumbi, você descia e tal, o pessoal vinha, pô, pelo amor de Deus, né? Cara chorando, volta. Então você via que era um sofrimento, né? E a gente estava junto naquele sofrimento. A equipe estava mais ou menos centrada para aquele campeonato. A gente se cobrava e a gente sempre achou que dava. Sempre achou que dava. Porque o nosso time, apesar de não ser um time técnico, né? Era um time de muita força, era um time de muita vontade e com sinceridade, a torcida nos arrastava. Você sabe que a gente não queria jogar com a Ponte, né? Apesar que nós vínhamos naquela uma de ganhar 3 jogos na final. E a Ponte com um super time, queria pegar um Palmeiras, um São Paulo, porque nosso time estava. Né? Não que seria mais fácil, mas seria muito mais diferente, porque a Ponte Preta era ruim para jogar contra a Ponte Preta, um baita de time.
Estádio Morumbi, 146 mil pessoas. É hoje. Isso aqui vai explodir. 0-0, Vaguinho ainda entra e 1-0. Falei, ah, cara. Vou... Geralzão para Vaguinho. É fogo no Palermo. Guarda o gol com você, Neto. Olha o gol com o Vaguinho pro gol. E que gol! Aí deve sair felicidade, né? Tomar aqueles dois gols. Expectativa, correu, bateu pro gol. Gol! Do meio da avenida, sobrou o rebote a Rui Rei, olhou, tocou pro gol. Realmente houve esse encontro com a equipe, isso que eu disse para você, acho que essa união entre as pessoas é um trabalho de equipe muito forte, que cada um tem de acreditar no que está sendo feito e acreditar nos seus colegas. O Brandão, por exemplo, foi para mim um célebre. Pessoa importantíssima naquela conquista, pelas atitudes que ele tomou antes, né, da final. Treinamento. Foram 22 anos, 8 meses e 7 dias de espera. Mas finalmente, aos 36 minutos e 48 segundos do segundo tempo, o Corinthians solta o grito preso na garganta. Aquele gol que parecia que não saía. Aquele chute, aquela bola na trave, aquela cabeçada do Vladimir, depois daquele chute do Basílio entrou. O gol do Basílio, vem na hora certa, vem no final, porque se vê um pouco antes podia dar mais complicação, né? E vem na hora certa e deu alegria a todos os corintianos. O torcedor corintiano tem que. Porque o coração vem na boca. Mas se não fosse assim, também não era o Corinthians. Concorda comigo? Não era coisa, não era essa torcida. Essa torcida que, pra mim, é o maior orgulho que eu tenho. Quando nós terminamos o jogo contra a Ponte Preta, eu me lembro que a gente, lá de canto, a gente direcionou pro banco e a gente saiu correndo pra cumprimentá-lo. Eu acho que alguma coisa direcionou pra que a gente fosse dar aquele abraço nele, nos levantamos, né? E agradecemos por tudo que ele nos fez. Pela satisfação que ele acabou dando para nós jogadores e para o próprio torcedor. Né? Força dessa torcida, que para ele tinha uma coisa muito forte, e isso ajudou ele bastante. A torcida também ajudou meu pai muito nesse desafio. No final do jogo. É uma coisa que você, meu Deus, o que é isso? Foi uma coisa que eu não te coloco. Para sair do estádio, ele falou, como é que eu vou sair daqui? Falei, minha irmã tinha um lenço, eu falei, Vicente, põe um lenço você e fecha bem o paletó e a gente sai numa boa, né? E ele da mulherzinha estava com... Eu estava dirigindo o carro, mas tonta que eu fui, né? Porque se alguém me conhecia, tá dirigindo o carro, me conhece. Aí ele estava atrás do banco, quando eu desço a rampa lá da... Ai, dona Marlene! Seu Vicente de mulher, seu Vicente de mulher, ele estava... Foi uma coisa impressionante. Da vibração que foi também centralizada aqui em São Paulo, né? Do torcedor, a aproximação do torcedor foi muito maior. Então ali a gente sentiu a força do torcedor corintiano, o coração do torcedor corintiano. Nem jogo de seleção brasileira me emocionou tanto como aquela conquista. Bom, cara, quando você para... Aí a ficha cai, né? Falou, pô, cara, mas peraí, foi campeão pelo Corinthians. Corinthians, você é a nossa paixão mesmo. Eu faço o Werner
sua cabecinha, garotão Zé Maria. Está autorizado, vai chover lá dentro da boca da botija, barreira por dois homens. Correndo pro pedaço, Zé Maria, conclusão na boca do gol. Tentou, Basílio de cabeça, tentou, vai tirar. Sempre arrastou multidões e sempre arrastou fanáticos pelo futebol, então não tem jeito. Aquele que não se contagiasse durante o jogo com essa torcida, pá, brincadeira, não servia para jogar mesmo. No Timão, pelo menos no Timão, não servia. Então o Corinthians, o que eu falo que o Corinthians não é para qualquer um é porque é isso. O torcedor do Corinthians gosta do Corinthians. Ele vai se apaixonar por você depois que você parar. Enquanto você está jogando no Corinthians, ele gosta do Corinthians. Né? Pouco está se lixando se você é o Pelé, o Birubiru, o Casagrande ou o Sócrates. Joga, corre e luta. É o Corinthians que interessa. Então, essa é a grande diferença. Essa é a grande força que tem o Corinthians. Essa é... Por isso que o Corinthians consegue dessas arrancadas e mudar o jogo, virar o jogo, fazer a equipe crescer. E o jogador só tem que se entregar todo. Toma, tô aqui. Tô aqui pro jogo. Eu tenho uma admiração pelo Zé Maria inacreditável, porque eu venho da geração do Super Zé. Eu sou o torcedor do Super Zé. Aquela imagem da final de 79, camisa branca do Corinthians contra a Ponte Preta, tudo cheio de sangue, do Zé Maria, foi em 79, não foi? Meu, aquilo é sensacional. Lá é típico, além de ser um cara absolutamente comprometido com a causa, né? Ainda tá sangrando, voltando à cama. Aquela imagem representa, o cara deu sangue pelo Corinthians. Meu, ganhou a torcida que é isso. Mas sendo Corinthians quer que você dê o sangue por ela. Pode ser literalmente, como foi o Zé Maria, tá? Mas pode ser brigando, cara. Acho que ali eu senti o torcedor lato, né? O ídolo é diferente do craque. O craque é o jogador de fino trato com a bola. O ídolo é mais que isso, o ídolo tem coração. Ainda mais num time como o Corinthians. Você pode discutir se o Hidário, se o Zé Maria, se o Vladimir foram craques. Mas ninguém discute que eles foram ídolos. O ídolo é mais que o craque. Em 79, Sócrates e Palinha. E aí o Corinthians resolve virar um pouco aquilo que outros, né, achavam que só eles poderiam ser. Academia, e universidade de futebol, e futebol refinado. O Magrão e o Palinha resolviam mostrar que era possível. Eu sentia-se meio assustado. Mas só que o meio assustado me dava muita tranquilidade. Mentira. Porque eu nunca me senti... Mentira. Baixinha, para de falar mentira, rapaz. Dá licença, menino. Só. Não, esse aqui não. Eu não abri. Cadê o cabelinho? Mais de 20 anos que eu não vejo essa coisa. Ele falou 30. 30. 30 já? Você tá velho, hein? Porra, você tá velho. Eu não sou avô ainda. Nós tínhamos uma simbiose. O meu cérebro com as pernas dele. A inteligência com as pernas, né? Depois que você saiu, eu fiquei atrás de um até o Biro pegar no breu. Eu sou o protagonista dos passos mais bonitos que eu dei na vida e não fez o gol. Aquele do calcanhar? Cavar pênalti. É mania de cavar pênalti. Que depois ele que ensinou os caras de hoje. Todo mundo quer cavar pênalti hoje. Dia é todo. Isso que eu falo. O Pelé fazia isso, era um gênio. Palinha fazia, era catinho. Sócrates, Palinha. Sócrates. Sócrates, Palinha. Penetrando Palinha. Pode marcar. Olha o Palinha. Palinha, pode marcar. Ou Sócrates. Sócrates. Atenção. Gol! E o Palinha lembrou as comparações das tabelinhas entre vocês com Pelé e Coutinho, né, Palinha? Eu lembro na época. Foi a imprensa, né, que falava, né, Sam? Tá bom, Pelé. Tá bom, Coutinho. No Brasil do começo dos anos 80, abertura política, fim da censura e diretas já eram as palavras de ordem. No Corinthians, democracia. A democracia corintiana. Era um momento muito importante, porque os jogadores ajudavam a decidir as coisas, os jogadores davam palpite, davam opinião. Ou seja, não era alguém mandando, era um coletivo decidindo as coisas. E foi um momento em que o Corinthians ganhou muita coisa.
Então eu acho que a democracia corintiana foi um exemplo. Obviamente que os cartolas, sabe, falavam mal, que alguns cronistas esportivos que não gostavam da democracia falavam mal. A grande maioria da imprensa era contra a democracia corintiana, mas era esmagadora, a maioria era contra. Isso é farsa, isso é bagunça, isso é justificativa para jogador faltar, para jogador não concentrar, para jogador beber. E ali nós juntamos um monte de gente que, se não tinha articulação política, se não tinha discurso político, chamar, sensibilidade política. Chamar a responsabilidade também. Tinha sensibilidade, né? porque não dá para fazer... Tinha que ter um retorno, né, também, né, Mar? Não dá para você fazer um movimento daquele em que o auxiliar de roupeiro tinha o mesmo peso que o diretor de futebol, ou que o jogador da seleção, que era eu, o voto dele tinha o mesmo peso. Não dá para fazer isso com duas pessoas. Todos estavam envolvidos, obviamente, todos estavam envolvidos. Cada um com o seu estilo. Na época dessa mudança, numa conversa franca com o técnico e com a própria direção, dos casados não concentrarem, virem na hora do jogo, o solteiro concentrar um dia antes, que era normal. Então, eu acho que foram mudanças positivas que veio para o bem do esporte no modo geral. A proposta de fazer uma autogestão era um barato. Né? Você imagina um país numa ditadura... Criamos uma discussão política em cima da autogestão. Nós escolhemos o nosso chefe. Que se perguntar para o jogador do Corinthians, não se perguntar para ninguém. Acabou aquele negócio de... E aí, o que você acha? E o cara respondendo, não, eu darei tudo de si para essa torcida que tanto... Começou a acabar com esse tipo de coisa, sabe? Começou a se perguntar o que você pensa disso, e política, e cinema, e música, e sociedade. E os jogadores começaram a ser porta-voz de um movimento realmente democrático em todos os sentidos, não no sentido político, no sentido de vida. O Corinthians vira nacional, de fato, em 82, 83, menos pelo bicampeonato paulista e mais pela discussão que o Corinthians suscitou no Brasil inteiro sobre como devam ser as relações trabalhistas num clube de futebol e também no embrião da campanha das diretas. Eu acho que é o momento em que o futebol fica inteligente no Brasil. O Brasil que sempre foi do futebol, né? Sempre tivemos, há muito tempo a gente já tinha um futebol respeitável e campeão. Eu acho que ali é a maioridade para o futebol inteligente. Nós carregamos um peso muito grande. Eu tomava 5 blitz por semana na rua, da polícia. Os jornais, os críticos sempre acusando o Sócrates de irresponsável, de alcoólatra, eu de um drogado e tudo mais. O Vladimir, porque era negro. Eu acabei sendo preso dia 23 de dezembro de 82, depois do Campeonato Paulista. 1000 ameaças, né, chegavam pra gente ali. Nós éramos 30 pessoas contra o mundo. As nossas armas estavam em campo. A democracia corintiana foi a participação do futebol, a participação do esporte na luta pela redemocratização do país. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, em tradições e glórias mil, tu és o dos esportistas do Brasil. Teu passado é uma bandeira, teu presente uma lição. Figuras entre os primeiros do nosso esporte pretão. Corinthians grande, sempre altaneiro. És o Brasil, o clube mais brasileiro.
seremos campeões eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians e tradições e glórias mil. Tu és o orgulho dos esportistas do Brasil. Depois de conquistar o Brasil com suas ideias, o Corinthians conquista, no fim dos anos 80, mais um título de centenário, o da abolição. Faltava ainda um brasileiro, que não demorou para chegar. Quando começou aí os oito, né, que ficaram para decidir o título, né? Eu não acreditava, não. Pra falar a verdade, ninguém acreditava. 90 é uma coisa de louco, né? O Corinthians ganha um campeonato com um time que, na verdade, tinha um grande jogador que o carregou nas costas, o Neto, né? O Neto está para a conquista do Corinthians em 90, assim como o Maradona está para a conquista da Argentina em 86 e o Mané Garrincha para a conquista do Brasil em 62. Não tenho a menor dúvida disso. E o Corinthians contra um São Paulo de Tele Santana, muito mais forte na final, depois de ter passado pelo Atlético Mineiro, que também era melhor, pelo Bahia, que também era melhor. Vem o escanteio cobrado do lado de cá, subindo o Giba, meteu no buraco. Do Corinthians! Do Corinthians! E aí, aos poucos, cara, a gente foi tomando uma força, foi conseguindo um espírito assim tão, tão forte. O Corinthians vai tentar o seu primeiro título brasileiro. Neto. Tupã, Fabinho está lá como comandante, agora já está mais pela ponta, vamos ver o Fabinho, bom lance do Fabinho, bom lance do Fabinho, Tupanzinho, Fabinho fechou, grande, entre as pernas, Fabinho, olha o gol, olha o gol! É um gol que marcou, né, minha carreira, minha história hoje, eu sou conhecido também pelo esse gol, né, o primeiro gol do título. Em janeiro de 94, a sirene da Fazendinha anuncia uma nova esperança. Marcelinho chega do Flamengo para se tornar um dos maiores ídolos de toda a história corintiana. Com ele, o Timão fatura sua primeira Copa do Brasil em 95. E é campeão paulista. Ano sim, ano não. Marcelinho é um dos grandes responsáveis pelo domínio corintiano no final da década. Olha, em 99, em 98, em 2000, quase ficou monótono ser corintiano. Foi bicampeão brasileiro, ganhando as duas finais de times mineiros, fizeram de tudo
arbitragens horrorosas contra o Corinthians, e mesmo assim o Corinthians passou por cima e acabou campeão. Sabe, a gente fala, pô, vamos arrebentar hoje, vamos dar show hoje, vamos passar por cima hoje, vamos pra porrada hoje, vamos. Era assim, meu irmão. O Dinei abraçou a causa também e ele veio pra cima, lógico, jogar os seus 20 minutinhos, os 15 minutinhos, que ele mesmo queria jogar 20, ele não queria mais jogar mais do que isso. Ele ajudou muito o Corinthians. Marcelinho cortou por dentro, Edilson na cara do gol, vai bater, olha o gol, Dinei! Gol! O pessoal tá recuando, ele agradeceu, olha o gol! Gol! Aí eu brincando com o Ricão, falando, Ricão, bom desse time sou eu. Se eu jogo 90 minutos, vocês não resolvem nada. Posso aqui, Júlio, em 20 minutos, resolve mais que você. Vai ser vagabundo de fogo. Dinei! Dividiu, ganhou, olha o gol! Aí nós fomos para a final do Brasileiro com o Atlético, que vinha com o time também certinho, o Guilherme fazendo muitos gols, o Marques voando ali. E daqui a pouco, não sei quantos segundos, o Atlético pum, faz um gol. Daqui a pouco faz o segundo, 2-0 ali. 2-0 para o Atlético, e 2-1, e 3-1 para o Atlético. E já não era a mesma história do Cruzeiro, porque o Cruzeiro foi 2-2, e aí 3-2. E o segundo jogo, uma vitória de 2-0 no Morumbi. Aí o terceiro, 0-0. Lembro que ainda carimba uma bola na trave lá de falta, que foi já eliminado tudo. O título era do Corinthians de novo. E mais uma vez, por merecimento, muita alegria, conquistamos o segundo título, não, né? Mas o terceiro título brasileiro, um bicampeonato. Estava todo mundo muito confiante, né? E foi uma fase linda, né? Eu acho que esse Mundial foi maravilhoso. Para nós foi ótimo, porque tava Real Madrid, tava Manchester, tava todos os maiores clubes do mundo, podemos dizer, tava participando, né? Era uma responsabilidade muito grande, né? Tá ali jogando coisa com o Real Madrid e aquela pressão, né, do Corinthians querer ser campeão mundial, de a torcida cobrar, a imprensa tá atrás também. A responsabilidade, óbvio, já tava grande. Bom lance individual, bateu pro gol, Marcelinho, grande lance, bateu pro gol, passa direito, cuidado! Tinha 25 mil corintianos no Maracanã, porque era o que tinha de ingresso para o corintiano comprar. Se tivesse mais ingresso, teria mais gente. Deu um pingou na trave, gol!
torcedor do Corinthians. Eu voltei deste jogo Corinthians e Vasco num voo em que o comandante pediu lá em cima no céu para a torcida parar de fazer ola porque estava desequilibrando o avião. Tinha um bando de louco no avião, era só a torcida do Corinthians e fazendo ola no avião. E o comandante entrou pedindo, pelo amor de Deus, para com isso, porque isso aqui é grande, mas não é dois, né? É isso, é a torcida do Corinthians. Depois de conquistar o mundo, o Corinthians ganha praticamente um título por ano. Timão conquista seu quarto campeonato brasileiro. Mas, como ao longo de toda a sua história, mais um grande desafio estava por vir. Eu, particularmente, ainda tinha esperança. Até a última partida, eu fui com esperança que a gente iria escapar, que não ia acontecer aquilo comigo de novo. Hoje, a maior dor que eu tenho como ser humano foi o dia que o Prince caiu. Foi muito difícil. E deixa pra lá, vai. Foi o modo mais difícil de aprender, mas felizmente aprendemos, né? Acho que a partir dali, quando caiu, que a gente realmente falou, pô, o Corinthians está na segunda divisão. Logo em seguida chegou o Antônio Carlos, aí o Andrés trouxe o Mano. Iniciamos um trabalho de reestruturação. Esse trabalho nos levou à conquista da Série B de forma, né, brilhante, porque foi com uma vantagem bastante grande, com uma campanha muito boa. O Coringão voltou. E o Corinthians volta. Volta com a força de um dos maiores jogadores de todos os tempos. Até o clima conspirou para aquele clássico terminar da maneira como terminou. Thank you.
Quem pode explicar a garra de um jogador que passou por 8 cirurgias para se tornar em 2006 o maior artilheiro de todas as Copas? Quem pode explicar esse time que nasceu das mãos de 5 operários para se tornar um verdadeiro fenômeno social, que é eterno, capaz de renascer a cada dia, a cada jogo, mesmo nos piores momentos? Afinal, o que é o Corinthians? O Corinthians é um pouco a vitória de quem raramente consegue vencer. O Corinthians é uma república dentro do estado de São Paulo. Ali tem um povo, é outra linguagem, é outro idioma, tem outro governo, entendeu? São outros comportamentos, outra religião. Não é preto e branco, velho. É outra coisa. Corinthians é um grande amor da minha vida. Eu não saberia viver sem o Corinthians. Acho que é um povo inteiro, né, que vibra intensamente pela sua glória. Te amo, Corinthians, te amo. É uma paixão inexplicável. Não tem explicação. Só quem é mesmo para saber o que é ser corintiano. Como eu amo o Corinthians, meu Deus. É o amor de amante, é o amor de marido, é o amor de filho, é o amor de tudo. É um amor do tamanho do mundo. Gostoso falar o Corinthians. E meu amor pelo Corinthians é eterno, né? Não tem como acabar. Eu realmente sou uma pessoa feliz. Feliz ser corintiano. Graças a Deus. Graças a Deus, desde que nasci. Posso dizer que a minha vida vai perpetuar o escudo do Corinthians dentro de mim. Tarde de domingo, já sei que vou fazer. Vou lá pro Pacaembu, o meu Corinthians vou ver. Aquele time que empolga a massa, vencendo cada jogo com vontade e muita raça. Só tem guerreiro nesse meio de campo, e nunca tá de bobeira aquele que tá no banco. É tradição de todo o povo paulista, o campeão dos campeões é a favela na fita. Corintiano é o meu coração, sou gaviões da fiel amante do Coringão. Eu faço parte dessa grande nação, sou maloqueiro, sou fedor, sou torcedor do Timão. Eternamente eu te amarei, onde tu estiver contigo estarei. Perdendo ou ganhando vou cantar, Vila do Parque São Jorge ali é meu lugar. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinteiro, salve preto, guerreiro, homem mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinteiro, salve preto, guerreiro, homem mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Aí, em preto e branco o seu manto sagrado, quem veste sua camisa é abençoado. De longe ouço a torcida cantar, o todo poderoso nos iluminar. O 12º jogador, se o Corinthians joga pode crer que eu vou. São tantas glórias, tantos anos de vida, 1910 no Bom Retiro surgia. O alvinegro do meu coração, doutor eu não me engano, eu torço é pro Timão. Seja da elite ou seja do povão, aqui bancada numerada é só união. Tipo a estrela de Ronaldo, a garra de Zé Maria. Sonho de um garoto que vem da periferia. O gol de Viola, o chute de Basílio, a classe do doutor e a fé de Marcelinho. A explosão de Neto, a habilidade de Zenon. O novo Rivelino é formado no terrão. Como Vladimir, muita determinação. O carisma de Matheus, assim se forma um campeão. Eu sou Corinthians. Sou centenário, sou Corinthians. Corinthians, corinteiro, sou preto, guerreiro, homem mais brasileiro. Sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Lê, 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 oh, Timão, eu. Corinthians.
louco. Louco por ti, Corinthians. Aqueles que acham que é pouco. Eu vivo por ti, Corinthians. Eu sou Corinthians. Só falta meus cabelos aí, mas você parece. Você acredita que não sabia que o Paulista cruzava o Paulista? Todo mundo mora daqui. Vambora, vai. Se mudasse a mão de direção da rua, ele chegava pra ser pai São Jorge, perderia o Corinthians. É mesmo, pai? Tarde de domingo, já sei que vou fazer. Vou lá pro Pacaembu, o meu Corinthians vou ver. Aquele time que empolga a massa, vencendo cada jogo com vontade e muita raça. Só tem guerreiro nesse meio de campo, e nunca tá de bobeira aquele que tá no banco. É tradição de todo o povo paulista, o campeão dos campeões é a favela na fita. Corintiano é o meu coração, sou gaviões da fiel amante do Coringão. Eu faço Magrão, parte foi dessa esse grande nação, sou maloqueiro, sou melhor que São Paulo, é hoje eu posso esse cabelo. Vamos lavar o cabelo primeiro? Só que a torneira era dessa altura, você tinha que colocar o vício embaixo. Ah, gente, ali é de mangueira. É de quatro pra lavar a cabeça. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário. Sou centenário, eu sou Corinthians. Corinthians, por inteiro, sofredor guerreiro, o mais brasileiro. Sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário. Sou centenário, aí. Ganhamos do Palestra, nosso velho freguês nacional. É que nem eu falo muito pros amigos da seleção. É melhor você ter torcido com isso, só falou do que contra. Mas por quê? Porque eles são muito. É católico e corintiano. Então é isso. Acho que. A história é essa. O alvinegro do meu coração. Doutor, eu não me engano, eu torço a pro timão. Foi. Ação. Aqui bancada numerada é só união. Vai, agora vem o mosquitinho assim, caralho. Ele sabia quando o Flamengo foi vendido. O gol de Pinhola, o chute de Vasco. A voz que eu mais gostava era quando ele fazia um gol, vinha correndo e pulava nas costas. Um dia abaixou, né? Quase quebrava. Eu admiro muita determinação, um carisma de matão. Assim se for um campeão, sou Corinthians. Eu sou Corinthians, em preto e branco. O meu cenário. Dá uma fralda pra ele. Sou Corinthians. Sou verde e branco. O meu cenário. Sou centenário. Lê, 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 ô. Timão, eu. Vamos gritar, Corinthians!